Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Então, hoje eu vou gravar o passo a passo desse sapatinho aqui. Eu gravei ele no vídeo anterior no tricô, e daí as meninas começaram a pedir bastante para estar fazendo ele no crochê. Eu já tenho o sapatinho de pérola aqui no canal, mas esse daqui eu fiz exatamente como eu fiz lá no sapatinho de tricô, tá? Para ficar bem parecido. Que vocês me pediram bastante, então vamos lá. É um sapatinho, ó. Eu adaptei ele aqui, ficou bem fácil, bem simples de fazer. Esse tamanho aqui tem 9 centímetros, vai servir aí para um bebê de mais ou menos 1 a 3 meses de idade, tá bom? Eu já trouxe aqui a minha solinha pronta. Eu tô utilizando aqui a linha Anne, essa solinha tem 9 centímetros. Eu tô com 72 pontos aqui nessa solinha. Se você ainda não sabe fazer a solinha, vai aí nesse link que eu deixei na descrição do vídeo, vai lá, copia a solinha e volta pra cá. Vou utilizar também uma palmilha. Essa daqui é a palmilha que a Karina fornece, mas se você ainda não tem condições de estar adquirindo as palmilhas, você pode estar fazendo a sua palmilha de EVA. Também tem um vídeo aqui no canal explicando como que faz as palmilhas. O link tá aqui na descrição do vídeo também. Agulha de costume 1,75. Pérolas 4 milímetros. E eu coloquei aqui na minha linha em torno de 250, 260 pérolas, tá? Vai sobrar um pouquinho, mas eu coloquei essa quantidade aí mesmo para não tá faltando, às vezes você tá já quase terminando o trabalho, falta pérola, então é melhor colocar bastante do que faltar, tá bom? Então, vou me organizar aqui e já volto com vocês. Subi duas correntinhas, vou dar uma laçada na agulha, só que aqui, ó, antes de dar a laçada, eu já vou puxar a pérola, porque aqui eu já vou começar a trabalhar com as pérolas. Coloco a pérola bem aqui, ó, no cantinho da linha, com a agulha aqui, ó, na frente da pérola, eu faço a laçada. Fiz a laçada, venho aqui, ó, no próximo ponto e vou fazer um ponto, pego em relevo aqui. Puxei lá a laçadinha da linha, ó, a pérola continua ali no cantinho. Eu faço, ó, antes de terminar o ponto, eu puxo a pérola aqui pra frente. E trabalho o ponto aqui, ó, com a pérola na frente. Dou uma laçada na agulha, agora o próximo ponto eu vou trabalhar em relevo, sem pérola. Puxo a pérola pra cá, ó, eu tô trabalhando meio ponto, tá bom? Trabalhando, esse sapatinho vai ser trabalhado todo em meio ponto, não é ponto baixo nem ponto alto, é meio ponto. Puxei a pérola pra cá de novo, laçada na agulha, venho aqui, ó, no próximo ponto e vou fazer o ponto em relevo. Puxei a linha lá, coloco a pérola pra frente. E faço meu ponto. Laçada na agulha, o próximo ponto vai ser sem pérola. Puxa a pérola de novo, o próximo ponto vai ser com pérola. Então, eu vou intercalar. Um ponto eu faço com pérola e um ponto eu trabalho sem a pérola. Então, esse daqui, essa parte aqui. É só fazer esse processo, um ponto com pérola e um ponto sem pérola, até chegar aqui, ó, nas duas correntinhas iniciais. Lembrando de trabalhar em relevo.
Cheguei aqui no final da carreira, agora eu vou fechar aqui, ó, com ponto baixíssimo em cima da segunda correntinha. Fechei com ponto baixíssimo, agora para a próxima carreira eu vou começar a intercalar as pérolas. Então, agora eu começo já a carreira colocando a pérola. Então, eu faço uma correntinha, puxo a pérola aqui pro cantinho e faço mais uma correntinha. Pro próximo ponto, eu venho aqui e faço um meio ponto sem pérola. Coloco a pérola aqui no cantinho, faço o próximo ponto agora com pérola. No próximo, meio ponto sem pérola. No próximo, trabalho aqui um meio ponto com pérola. Ó, as pérolas vão intercalando aqui. Então, para essa carreira, continua trabalhando um ponto com pérola e um ponto sem pérola. Então, eu vou fazer essa carreira e mais uma, ficando aqui com um total de três carreiras em meio ponto, trabalhando em pérolas. E daí, nós vamos começar aqui a parte das diminuições. Olha só, fiz aqui as três carreiras, já tá ficando assim, ó, fica intercalado as pérolas. Agora, eu vou passar mais uma carreira de pérolas, e daí, eu já vou começar na próxima carreira as diminuições. Então, passo aqui mais uma carreira. Faço uma correntinha, puxo a pérola para cá e faço a segunda correntinha, prendendo a pérola ali. Laçada na agulha, venho aqui no próximo ponto e faço meio ponto. Puxo a pérola para cá, venho aqui no próximo e faço um ponto com pérola. No próximo, um ponto sem pérola. E no próximo, um ponto com pérola. Então, termino minha carreira da mesma maneira que eu fiz aqui as três primeiras: um ponto com pérola e um ponto sem pérola. Fiz aqui as quatro carreiras de pérolas, tá? Pode ver que ela fica, ó, toda intercalada, uma se juntando, ó, com a outra, fica bem bonitinho, não fica buracos no trabalho. Então, agora aqui para as diminuições, você vai fazer o de costume, como você sempre faz. Dobra o sapatinho bem no meio, deixa ele bem retinho, vai vir aqui na frente e procurar o ponto central. Encontrou o ponto central, vai contar 14 pontos para cá. Contando 14 pontos para cá, vai marcar aonde tá o ponto 14 e vai vir trabalhando um ponto com pérola, um ponto sem pérola, um ponto com pérola, um ponto sem pérola, até chegar na marcação aonde vamos começar a trabalhar as diminuições. Então, para essa parte não tem segredo, eu já mostrei para vocês várias vezes como faz. Só dobrar o sapatinho no meio, vem aqui, procura bem aqui no meio o ponto central, conta 14 pontos e marca aqui, tá bom? Eu vou fazer minhas carreirinhas aqui até a minha marcação e já volto com vocês mostrando aqui como que faz as diminuições em meio ponto. Cheguei aqui, ó, aonde eu marquei para começar as minhas diminuições, então eu terminei com um meio ponto sem pérola.
Agora, para fazer as diminuições, você vai pegar aqui, ó. Se você terminou com meio ponto sem pérola, você vai começar a trabalhando com pérola. Então, dá a laçada na agulha, vem aqui, ó, no próximo ponto, puxa a pérola para frente, faz aqui a metade do ponto, deixa na agulha, tá? Ficou com duas laçadinhas. Vem aqui no próximo ponto, sem pérola. Puxa a laçadinha só e fecha as três juntas. Então, fizemos aqui uma diminuição. Então, vamos lá de novo. Puxa a pérola, laçada na agulha, vem aqui no próximo ponto, puxa a linha para frente, coloca a pérola para frente, faz, ó, duas laçadinhas aqui do ponto só. Meio ponto, né? Faz a metade do ponto, deixa duas laçadinhas, vem aqui, ó, no próximo ponto, e só puxa a laçada, ficando aqui com as três laçadas, fecha as três laçadinhas juntas. Então, fiz duas. Agora, pra próxima, a mesma coisa. Laçada na agulha, vem no próximo ponto, puxa a pérola pra frente. Faz a metade do ponto. No próximo, puxa só a laçadinha, ficou com três. Fecha as três laçadinhas juntas aqui. Então, as diminuições é só isso. Você vai fazer metade do ponto, puxa a laçada no próximo e completa ali as três laçadas juntas, ó. Vou fazer bem devagar aqui só para vocês não ficar com dúvida. Essa parte aqui, ela não tem segredo, é bem fácil de fazer. Eu tô fazendo essa diminuição aqui para não ficar buracos no meio do trabalho. Porque quando a gente trabalha as diminuições em pontos altos, fica um intervalo muito grande aqui entre uma carreira e outra e ficam umas falhas aqui no meio das pérolas. E com essa diminuição aqui em meio ponto, fica bem certinho, ó, não vai ficar aquelas falhas no meio. E o trabalho fica bem mais bonito assim, quando trabalhamos com pérolas. Para outros sapatinhos normais, sapatinhos para estar customizando, não tem problema fazer as diminuições em pontos altos, mas é para esse trabalho específico aqui, é melhor fazer desse jeito, só com meio ponto. Tá certo, meninas? Vou fazer aqui as minhas 14 diminuições. Fazendo as 14 diminuições, termina a carreira trabalhando em pérolas, intercalando um ponto com pérola e um ponto sem pérola. Tá bom? Se ficar dúvidas, pausa o vídeo, volta, presta atenção como que faz aqui, que não vai ter erro, tá bom? Eu já volto com vocês. Terminei minha carreira aqui. Olha como que ele fica aqui na frente, bem certinho as pérolas, ó, bem bonitinho, não fica um intervalo muito grande entre uma carreira e outra. E fica bem fechadinho aqui o trabalho das pérolas. Então, agora aqui para a próxima carreira, eu vou trabalhar aqui em meio ponto até chegar ali na primeira diminuição. E ali na, ao, chegando ali, nós vamos começar a segunda carreira de diminuições. Então, aqui é só seguir a carreirinha mesmo, trabalhando meio ponto, um ponto com pérola e um ponto sem pérola. Ponto com pérola, um ponto sem pérola. Um ponto com pérola e um ponto sem pérola. Então, faz aí um ponto com pérola e um ponto sem pérola, até chegar aqui, ó, na primeira diminuição. Aqui, nós vamos fazer mais uma carreira de diminuições, que será a última carreira de diminuições.
Cheguei aqui, aonde eu vou fazer as próximas diminuições, então eu vou fazer da mesma forma que eu fiz na carreira anterior. Então, aqui com a pérola pra cá, venho aqui, ó. No próximo ponto, eu faço a metade do ponto, só deixo na agulha. No próximo, eu pego a laçadinha de lá, só como se fosse fazer um ponto baixo, e fecho aqui as três laçadinhas juntas. No próximo, faz meio ponto, vai no próximo, pega lá como se fosse fazer um ponto baixo e fecha as três laçadinhas juntas. No próximo, faz meio ponto, vai lá, pega o próximo ponto e faz as três laçadinhas juntas. Então, fazendo assim, nós vamos aqui para essa carreira, vai ter que ter um total de 7 diminuições. Tá bom, meninas? Então, faça esse processo aqui por 7 vezes. Fazendo aqui as 7 diminuições, termina a sua carreira intercalando um ponto com pérola e um ponto sem pérola. Aí, nós vamos fazer aqui o próximo passo. Terminei a minha carreirinha aqui. Agora, eu vou fazer a última carreira com pérolas. Agora, para essa carreira aqui, não precisa mais fazer diminuições. Você só segue a carreira toda em meio ponto, intercalando um ponto com pérola e um ponto sem pérola até o final da carreira. Então, lembrando vocês que essa é a última carreira de pérolas que nós vamos trabalhar e sem diminuições, tá? Fazendo meio ponto do início ao final da carreira. Sapatinho aqui tá quase pronto. Agora nós vamos fazer a última carreira aqui. A última não, penúltima carreira. Agora para essa carreira não precisa mais utilizar pérolas. Então sobe aqui duas correntinhas só para dar altura do ponto. E para essa carreira aqui, você vai trabalhar toda em pontos baixos. Do início ao fim da carreira, sem diminuições, sem pérolas. Só trabalhar em pontos baixos. Um ponto baixo para cada ponto aqui da carreira de base. Terminei aqui. Agora sim, nós vamos fazer a última carreira, dando o acabamento aqui no sapatinho. Cortei aqui, ó, um pedacinho de lastex de 12 centímetros, dobrei no meio e dei um nozinho, tá? Então, eu vou vir aqui, ó. Primeira coisa, faço uma correntinha aqui, pego o lastex, prendo aqui com os dedos aqui, só para segurar. Fiz a correntinha, vou fazer um ponto baixíssimo agora, ó, com a agulha aqui, ó. Esse primeiro ponto aqui é difícil de pegar o lastex, tá? Mas com a agulha por debaixo do elástico, você puxa o fio
e faz um ponto baixíssimo. Uma correntinha, vem no próximo ponto com a agulha por debaixo do elástico, puxa o fio, faz um ponto baixíssimo. Uma correntinha, no próximo ponto, ó, sempre pegando com a agulha embaixo do elástico ali atrás, ó. Puxa o fio, faz um ponto baixíssimo. Uma correntinha no próximo, um ponto baixíssimo. Então, faz essa carreirinha toda aqui, ó. Uma correntinha, um ponto baixíssimo, segurando o elástico até o final da carreira. Chegando ali no final, já pode cortar a linha, arrematar o fio, esconder, que o sapatinho já vai estar pronto. Eu vou terminar minha carreirinha aqui e já volto aqui mostrando o resultado para vocês. Olha só, pessoal, o resultado do sapatinho é esse aqui. Eu só vou dar os acabamentos no meu aqui, esconder meus fios, esconder a pontinha do elástico, ó. Esconder os fios e depois colar a minha palmilha. Eu uso a cola de silicone para tá colando a palmilha aqui na solinha, tá? Então é isso. Ele vai ficar assim, ó, depois de prontinho, vai ficar igual a esse daqui. Bem fácil de fazer. Tá? Não, esse daqui não tem dificuldade nenhuma para fazer, tá bom, meninas? É, eu espero que vocês gostem. Bom trabalho para vocês. Deus abençoe a cada uma de vocês e até o próximo vídeo.